Isso, Zverkro, espero que você tenha curtido a minha tentativa aí nesse solo lendário aí do Slash, né? E fica ligadão que em breve eu estarei trazendo pra vocês a videoaula desse solo aí pra vocês aprender. Então se você não é inscrito, já se inscreva e ative o sino pra vocês não perder a notificação quando esse vídeo for postado. E é claro que eu também vou estar continuando fazendo esses solos cover de violão também, né? Fazendo a versão no violão. E se você curtiu, não esqueça de deixar seu like, vale crazy aí, hein? Já lembrando vocês do meu trampo lá no WhatsApp, em que eu faço a tablatura do solo de qualquer música que você quiser, a partir de R$20, é só chamar aqui, é nóis, tamo junto.